Atualmente nas lives, todo mundo tá me perguntando qual é a versão do Minecraft e qual é a minha online arcade. Então eu tô aqui decidindo trazer o vídeo com download e o APK dos dois trens, do online arcade e do Minecraft. Lembrando que esse APK é modificado, se não funcionar no seu celular, a culpa não é minha. E se acontecer alguma coisa, eu não assumo o problema, põe na sua conta em risco. A decisão foi sua de baixar esse trem. E agora, vamos pro vídeo. Bem, já é um tempo que eu tô prometendo trazer esse download do Minecraft, mas eu não trouxe porque o último vídeo que eu fiz de download não bateu as minhas expectativas, tanto de edição e tanto de, assim, eu normalmente tento manter um padrão de edição essas coisas e eu não tinha gostado disso. E por isso eu decidi, eu não vou botar isso mais no canal. Então, resumidamente, o download do Minecraft eu tava meio com receio de fazer, ainda mais trazendo um APK, que eu não sabia como fazer vídeo. Mas, enfim. Bem, mas levando em conta que algumas pessoas não sabem baixar Minecraft, que é meio estranho, mesmo sendo muito fácil. É sério, velho. Como é que uma pessoa não sabe baixar um APK? Mas, enfim, todavia, eu tenho que ensiná-los. Porque, sim, né? Fazer o que, velho? Quem mandou ser youtuber? Mas enfim, quando vocês abrirem, vocês serão redirecionados à página do Chrome. E você, a única coisa que você vai ter que fazer é apertar esse botãozinho azul. Tem dificuldade nisso? Me diz, qual é a dificuldade que vocês veem nisso? Ai meu Deus do céu, onde esse mundo foi parar? Bem, do mesmo jeito que vocês baixaram o primeiro, vocês vão ter que baixar o segundo, porque, pelo amor de Deus, se você não entendeu, você tem problema. Mas, enfim, depois de você ter baixado os dois, é só você instalar no seu celular e acabou, pronto. Tunai Blay. Mas eu tenho um aviso pra vocês na LED Arcade, que por favor, me seguem lá. Assim, eu quero entender também como é que vocês não sabem, velho. Mas, enfim, tem toda a vida em todo canto. Bem, esse foi o Vitor, mas se não gostar, se gostar, deixa o like, favorito, comente e até a próxima. Comente aí sugestões para os próximos vídeos que provavelmente eu vou estar lendo. E falou, falou e fui. Tchau.